Oi, amigas, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser comprinhas de autocuidado com apenas R$50. Vou contar pra vocês uma rotina de banho completinha e com produtos cheirosos, baratos. Sei que muita gente não tem condição, né, de comprar produtos caros, investir. Então, trouxe esse vídeo pra você. Lembrando, tá, que se você gosta desse tipo de vídeo, deixa o like, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Bora pra mais um vídeo. Bom, amigas, eu vou começar na parte de corpo, né, de sabonete corporal. Então, tô aqui nessa parte. E aqui, gente, tem vários sabonetes de vários preços, né? E eu gosto muito desse aqui do Carrefour, que é esse relaxante. Eu acho ele muito, muito cheiroso. Inclusive, é um dos meus sabonetes favoritos da vida. Tem o revitalizante, que eu já falei pra vocês também, né? Ele tem essa cozinha verde. E, gente, esses aqui são perfeitos e são baratos. Teve uma época que eu já até falei pra vocês que eu paguei R$4, três e pouco, quase R$4. E ele é uma opção, gente, porque ele é muito barato, como vocês estão vendo. Eu já falei em vários outros vídeos meus, inclusive fazendo compras aqui. E aí tem várias outras fragrâncias aqui embaixo também, ó. Tem esse cremoso hidratante, tem esse sabonete líquido corporal aqui de ervas. Só que assim, hoje eu queria testar algo que eu ainda não testei, sabe? Porque esse do Carrefour eu já testei ele uma vez. E aí tem esse aqui da Monange, esse extrato de oliva, tá custando R$10,19. Como eu falei pra vocês, eu quero algo barato hoje, né? E esse ele é bom, mas ele é um pouquinho caro, né? Ele tá custando R$10,19. Tem o da Nivea também, que tá custando R$12,49, ó. Tem o da Dove, que é R$8,99. Gente, esse da Dove também, ele é perfeito. Muito cheiroso, indico demais pra vocês, tá? É um sabonete que eu gosto, que eu uso muito no dia a dia. Ele tem uma limpeza muito boa. Só que ainda assim, ele não é dos mais baratos, mas ele tá barato, ó. Tá R$8,99 aqui. Daí eu tô pensando em levar a Lux, né? O Lux, ele tá custando R$9,79. Não é o mais barato, só que, ó, tem o de Orquídea Negra, que eu já uso e eu amo. Tem o Rosas Francesas. Esse é perfeito também. E aí tem esse aqui, gente, que é um lançamento, que é esse de Gardenia e óleo. Que fala que tem óleo botânico de beleza. E diz que vai ajudar, né, a hidratar a pele. Tem até 12 horas de perfume. Esse aqui eu nunca tinha visto, gente. Ele é novo, tá? E eu acho que eu vou levar ele, gente, porque eu nunca testei. Então seria algo legal pra testar com vocês, pra ver se o cheiro é bom. Esse tá custando R$9,79. Primeiro item de banho. Ó, tem esse outro aqui também, da Palmolive, que eu gosto bastante. Esse ele é bem cheiroso. Inclusive eu tô com um cheio dele lá em casa. Mas eu não vou levar ele hoje, não. Tá, Yas, mas e pra quem não gosta de sabonete corporal ou quem não quer porque gasta mais? Gente, tem a opção também de sabonete em barra. Eu gosto muito de sabonete em barra no dia a dia, pela praticidade, sabe? O sabonete líquido eu uso assim mais um banho premium mesmo, sabe? Vou fazer aquele spa day final de semana. De sabonete, gente, eu tô vendo muita gente falar desse aqui da Palmolive. Vocês querem que eu leve um pra testar com vocês em outro vídeo? Tem esse outro aqui que é a Nutrição Luminosa. E assim, o bom é que é barato, tá custando quanto? R$2,59, tem um de R$1,99, não é tão caro. Só que assim, pra quem quer economizar ainda mais, em outros mercados tipo Açaí, sabe, Atacadão, vocês encontram até mais barato. Ó, tem esse aqui que é o Frescor Purificante. Nossa, tem vários. E eu nunca testei, tá, amigas? Mas assim, gente, eu gosto de sabonete em barra também. E tem um, ó, esse aqui da Lux, por exemplo, é um que eu já usei bastante. Eu uso no meu dia a dia. E ele custa R$1,99. Às vezes eu pego até quando tem mais promoções, sabe? É, e ele tem vários, ó. Tem esse aqui, que é o capim-limão. Esse aqui é muito cheiroso também. O único que eu não testei ainda foi esse aqui, ó. Lírio Azul. Esse aqui eu ainda não testei. Mas de sabonete eu gosto desse da Lux. Eu super recompraria novamente esses da Lux, porque eu gosto de usar ele, limpa bem. É muito cheiroso também. Teve um outro da Giovanna Baby, gente, que eu usei, só que não é esse aqui, que ele era muito cheiroso, que eu até falei pra vocês num vlog meu, né, lá em Luiz Corrêa, que ele era bastante cheiroso, só que não é esse de caixinha, é um assim de plastiquinho mesmo, sabe, estilo esses aqui, ó. Ó, outro que eu também uso, que eu sei que muita gente não gosta, é esse aqui, Febo, só que eu não uso essa fragrância, eu gosto de usar esse aqui, ó, essa roxinha. Ó, eu gosto de usar essa aqui, gente, de lavanda. Esse aqui é um sabonete mais refrescante, sabe? Eu indico ele no verão, gente, porque ele é muito refrescante, não vai enjoar, sabe? Eu já no verão não gosto muito de usar esses sabonetes adocicados, muito fortes.
Aí eu uso esse, gosto de usar esse laranjinha também, ó. Acho ele bem cheirosinho. E tem esse aqui também, que eu gosto de usar, Raiz do Oriente, que também é super refrescante. Eu sei que vocês vão falar que tem cheiro de véio e tudo mais, mas, gente, eu gosto, sério. Muito bom. Amigas, agora eu vou para o hidratante corporal. E aqui tem vários que eu gosto, ó. Tem esse aqui, que tá custando R$22,99, que é da Dove. Esse eu já usei, acho ele bem gostosinho na pele. Tem esse aqui também, essa outra fragrância, que eu já usei. E tem esse aqui da Scala, ó, que tá custando R$15,29. Na verdade, não. Esse aqui é o da Giovanna Baby, né? Deixa eu ver o da Scala. Aqui, ó. Tá custando R$9,19. É uma opção baratinha também, né? Pra comprar, pra usar no banho. E esse outro aqui também, de proteínas de leite vegetal. Até que é grande. Tem 400ml de hidratante. Tem esse outro aqui de lavanda. 400ml. Vou sentir o cheiro desse aqui. Esse aqui parece ser interessante, gente. Nossa, pior que é bem cheirosinho. Cheirinho de talco, cheirinho de bebê, sabe? De neném perfumado. Bem gostoso esse aqui, gostei bastante. Tem esse verde aqui, né? Que é o Fresco Natural. Muito bom também. Vou deixar esse aqui no carrinho, ó. Porque eu gostei bastante dessa fragrância aqui de lavanda. E compensa, né? R$9,19, 400ml. Bom, acho que eu vou pôr esse aqui, depois eu vou olhar na maquininha se é esse preço mesmo, né? Mas por enquanto vai ele. Amigas, tem Monange também. Monange é uma marca que eu gosto de usar. É, os produtos são bem cheirosinhos. Esse aqui tá custando R$13,49. Tem 200ml. Essa aqui, gente, essa fragrância eu já usei, flor de lavanda. Parece muito, inclusive, com o sabonete, tá? Dá até pra montar um kit de sabonete corporal e o mesmo hidratante, fica o mesmo cheirinho. E tem também, ó, de frutas vermelhas, que eu tô pensando em levar pra fazer combinação com o sabonete corporal. Tá custando R$13,49 também. E, ó, tem um tamanho, tem esse tamanho aqui que é maior. E tem esse aqui também, o roxinho. Eu acho que só não vai ter o detox. O detox também é bem cheiroso, só que ele tá um pouquinho mais caro, ó. Tá custando R$14,29. Daí eu tô em dúvida se eu levo ou esse aqui de frutas vermelhas, né? Ele é um pouco mais caro, ou se eu levo da Scala, gente. Deixa eu sentir o cheiro desse aqui pra ver se ele vai ser docinho. Desse aqui. Bom. Esse aqui de lavanda é bem parecido com o outro que eu peguei da Scala. Ó, os dois são bem parecidos, tá? De cheiro, gente. Só que o da Scala é mais barato, né? O da Monange é um pouquinho mais caro. Ó, amigas, acabei escolhendo o da Scala mesmo, porque ele é o dobro, né, do tamanho. E também porque eu achei ele mega cheiroso, muito bom. Então vai ele mesmo. Ó, tem óleo corporal também, gente, da Paixão. Só que tá custando R$18,49, né? Aí isso aqui já não vai entrar no vídeo de hoje, mas eu amo. Tem o de avelã, que é puro chocolate. Tem o Irresistível, que é muito cheirosinho também. Tem o Inspiradora. E eu acho que só. Ah, eu nem tinha visto, ó. Tem esses cremes da Paixão aqui também. São muito bons. Tem esse de framboesa. Tem esse tentador aqui também. E tem outros, né? Tem o Detox. Tem esse outro aqui que eu nunca testei, que é esse Q10 aqui, vitamina C. Tem vários. E um produtinho também, ó, que eu indico pra vocês, pra quem quer cuidar da pele. Gente, eu tô amando usar. Tanto esse sabonete aqui, rosinha, né, o gel de limpeza facial, como o outro. Só que eu gosto desse aqui, ó. Ele não tem aqui, que é o anti-oleosidade. Ele é muito, muito bom mesmo pra pele. E tem a água micelar também. Eu gosto bastante de usar. Inclusive, eu tô com os dois em casa. Eu tô tanto com esse rosa como o outro, né, anti-oleosidade. Tem Nivea também, ó. O Nivea tá custando R$26,00 esse tamanho maior aqui. Esse aqui eles falam que é muito bom, né? Tem Neutrogena, que é, assim, eu amo, gente. Esses aqui, pra mim, são tudo. Não tem cheiro, tá? O cheiro é bem suave mesmo, só que é bem caro, né? Tem esse Beleza Radiante. Esse aqui, gente, eu usei na praia. Quando eu fui dessa última vez, isso aqui salvou a minha pele. Eu não tinha levado nenhum hidratante corporal e eu amei usar esse creme. Muito bom.
amigas, agora eu vou escolher o shampoo e aí eu vou ver qual que... Na verdade, eu vou tentar ver kits também, né? Porque às vezes, assim, só a unidade não compensa, acaba saindo até pelo mesmo preço. E um aqui que eu já tô vendo que é bem baratinho, gente, é esse aqui, ó. Esse Soffit. Ele tá custando R$8,99. E aí tem ele liso e tenso. Olha isso, gente. E ele é sem corantes e livre de parabenos. Que fala que ele tem um efeito baseado nas fórmulas de produto. Tem queratina vegetal, manteiga de karité e proteína do trigo. Parece ser bem interessante esse aqui, gostei. Eu acho que eu vou pôr esse no carrinho por enquanto, gente, porque eu me interessei bastante por esse aqui. Aí eu vou olhar outros, né, e aí se eu achar um outro, aí eu tiro esse do carrinho. Ó, eu vou pôr esse aqui por enquanto no carrinho. Vou pegar o condicionador também dele. Daí tem esse aqui também, que é o Detox Limpeza Profunda, ó. Esse aqui fala que tem extrato de bambu e ele é sem sal. Acho que esse vai ser um pouquinho mais refrescante, né, o cheiro. Aí tem ondas e cachos para cabelo cacheado. É barato, gente. Se vai ser bom, não sei, mas é barato. Tem o hidratação micelar. Ó. Só que esse, eu acho que só tem condicionador. Não, tem shampoo. O shampoo tá lá embaixo, ó. Esse aqui fala que remove as impurezas do couro cabeludo e dos cabelos de forma leve, evitando ressecamento. Contém óleo de abacate e tamarindo. E também é sem corantes e livre de parabenos. Agora sim, eu tô em dúvida em qual que eu pego. Tem o hidratação micelar e tem o liso intenso. Só que eu acho que eu vou levar o de esse aqui mesmo, o liso intenso, né? Esse eu não vou levar não, hidratação micelar. Agora sim, gente, de kit barato, eu achei esse aqui da Dabelle, ó, que tá custando R$18,99. Praticamente sai o mesmo preço do shampoo mesmo, né? Esse aqui de abacate nutritivo eu já usei. Tem gente que fala que não gosta. Eu gostei, tá, da limpeza dele no meu cabelo. Não vai ser aquele shampoo que vai dar tratamento, né? Mas ele limpa super bem o cabelo. É, tem um cachos da onda, esse eu não testei, né, pra cabelo cacheado. Mas até que compensa, gente, R$18,99. Tem L Gold também, que é bem barato. Ó, tem esse aqui, que é um lançamento da Nielle Gold, que inclusive eu recebi lá em casa, né, o lançamento deles, e é o salva-fios, gente. Eu acho que eu vou levar, eu tô em dúvida agora se eu levo mais um desse ou se eu levo o outro. Eu ganhei o kit dele completo, acho que eu vou levar o outro mesmo. Só que ele compensa, gente, R$17,00, em comparação com os outros kits, eu achei ele bem mais barato, tá? E tem o quê? 275 ml de shampoo e 175 ml de condicionador. Ó, tem o creme também. Eu recebi o creme e recebi o kit completinho, meninas. E tem a máscara capilar, ó, também. Que tá custando... Se você comprar duas unidades, você paga R$12,37 em cada. E se for uma só, é R$16,49. Tem seda também que é baratinho. Tá custando R$11,99, né? Shampoo da seda. Eu gosto, gente, desses shampoos pra usar no dia a dia, pra fazer uma limpeza boa. Só que eu acho que não vai ter aqui, ó, o que eu usei. Ah, tem sim. Achei. Ó, o que eu usei foi esse aqui da Nina Secrets. Gente, esse aqui é perfeito. Na época que eu usei no meu cabelo, gostei demais. Cheirinho muito bom e limpou super bem também o meu cabelo. De shampoo baratinho também, tem o da seda, né, que tá custando R$11,99. Aí tem esse aqui, que é o Lisos Brilhantes. Esse eu acho que eu nunca testei. Na verdade, eu acho que esse aqui... Ah, não. O que eu testei que eu não gostei foi esse aqui, ó. De vinagre de maçã e alecrim. Eu achei ele bem ruim no meu cabelo, ressecou muito. Gente, eu confundi. Na verdade, eu olhei pra seda. Esse aqui é Monange, tá? A seda tá aqui do lado. E aí tem o Hidratação Intensiva também. Eu acho que eu testei o Detox, ó, que é esse verde aqui que eu gostei bastante. Esse eu gosto. Eu compro ele pra fazer aquela limpeza profunda no cabelo, sabe? Uma vez na semana, mais ou menos. E esse é muito bom. Só que eu não compro o condicionador. Eu compro só o shampoo mesmo pra usar como primeiro shampoo e depois eu venho com outro mais hidratante. Tem L'Oréal, só que L'Oréal também, ó, tá tudo mais alto, né? Só esse aqui da Glicole que tá custando R$19,49. E o kit tá custando R$34,99. Esse já sai do nosso orçamento de hoje, gente. Tem outros kits também, só que esses aqui estão mais caros, ó. Pantene tá custando R$36,99.
Nossa, gente, um absurdo, meu Deus. Quando que shampoo ficou tão caro assim? Esse aqui, gente, é o meu favorito da vida, ó. Eu amo esse shampoo, já cansei de falar isso pra vocês. Ele é maravilhoso de bom. E o condicionador, né, que vocês sempre me perguntam qual que eu uso esse aqui. Esse aqui, ele desmaia literalmente o cabelo. Eu indico, quando vocês forem pegar, tá? Vocês peguem esse condicionador aqui, gente. E não esse aqui, sabe, do kit, o de tubo. Eu prefiro esse aqui, eu sinto que meu cabelo fica bem mais desmaiado e bem mais brilhoso com ele. Nossa, amigas, um que eu gostei, que eu achei aqui, tá custando R$12,69 esse aqui, ó, da Palmolive, que é esse Luminous Oils, que é o mesmo do sabonete corporal, né? Pra quem já viu aqui no mercado, tem um sabonete dele, dessa linha aqui. Gente, amiga, surreal de bom. Nossa, muito cheiroso. Esse aqui, ele contém óleo de rícino e rosas. Eu amei esse aqui. Ó, tem esse outro aqui que é uma fragrância diferente. Esse aqui, ele tem óleo de argan marroquino e camélia. Ah, esse é um pouco mais fraco. Esse é um pouquinho mais fraco, ó. Esse não tem muito cheiro, não. Mas esse aqui, gente, tô apaixonada, meu Deus. Pasmem, tá? Ele é novo. Tá falando aqui que é lançamento, tá no mercado. Meu Deus, surreal de bom, tô chocada. Palmolive não é uma marca assim que eu testo muito, não, sabe, de shampoo. Na verdade, eu acho que eu usei um shampoo na minha vida da Palmolive. Mas tô assim, eu gostei bastante do cheiro. Esse aqui também é muito cheiroso. Esse é de nutrição extraordinária com leite e extrato de coco. É isso, amigas. De shampoo é só, tá? O resto é bem caro mesmo, né? Tipo, os kits custam 30, 20. Tem da Lola também, só que o da Lola, ó, eu gosto bastante. É uma marca que eu indico pra vocês. Porém, também são bem caros, tá? Custa R$50, R$38, dependendo do lugar que você vai comprar. São bem carinhos. E esse kit aqui, dessa linha Danos Vorazes, eu amo. Inclusive, o condicionador, ele é líquido, né? Pra quem nunca viu. Ele é líquido, daí você passa na mão e ele vai virando um creme, sabe? No cabelo. Shampoo é bem pequenininho, né, gente? Poderia ser maior. Mas é bonitinho também, né, esse formato. Eu acho bem, bem fofinho. Gente, uma coisa surreal. Não sei quem viu o último vídeo que eu postei de compra. Na verdade, o penúltimo, né, lá no Toureiro Pharma. Gente, eu paguei, acho que R$16, R$18 uma máscara dessa aqui, ó. Aqui tá custando R$34,89. Olha isso. Olha a diferença de preço. Gente, a avó do meu esposo, ela usa esse shampoo aqui botânico. Inclusive, vou falar pra vocês. Eu usei porque eu não tinha lavado meu shampoo, né. Só que assim, gente, limpa, sabe? Eu senti que ressecou um pouquinho na parte das pontas do meu cabelo. Mas é um shampoo que dá pra limpar bem. É legal, sabe? Custa R$5,49. É bem barato também. E aí tem vários, ó. O que eu usei, deixa eu ver se eu acho aqui pra vocês. Foi esse aqui, ó. Eu usei lá na casa dela de Barbosa. É um shampoo bom, é cheirosinho. Não vai tratar, né, obviamente, mas dá pra usar, dá pra limpar, sim. Ó, acabei de achar também um outro lançamento aqui, que tá falando que é da Scala. Esse aqui, ó, tá falando que restaura, né, promove restauração e brilho para os fios. É um shampoo 12 em 1. A Scala é uma marca que eu gosto, eu uso bastante os cremes pra fazer pré-shampoo. Esse também eu nunca tinha visto, primeira vez vendo, ó. Ó, amigas, aqui no carrinho tem um shampoo, né, que eu peguei da Soffit. E o sabonete corporal e o hidratante corporal que eu peguei. Aí eu não encontrei o esfoliante aqui, eu vou ver se eu encontro em outro mercado, outra loja, né, pra completar o kit.
Amigas, agora eu tô aqui na Goya e, gente, nossa, aqui encontrei vários outros produtinhos diferentes. Só que eu vou trazer num próximo vídeo pra vocês. E aqui a escala tava bem mais barata que lá no Carrefour. Aqui tá custando R$5,49, gente. Olha isso, metade do preço, né? Tem várias outras fragrâncias, ó. Lá tinha poucas, né? Aqui tem bem mais fragrâncias. Gente, de hidratante baratinho também, eu gosto bastante desses aqui, ó. Da Phytoderm, inclusive. Eu amo os body splashes, né? E o hidratante corporal também. Ó, esse aqui é super docinho. Eu amo, gente. Esse tem frutas vermelhas e caramelo na fragrância. Que eu encontrei vários outros baratinhos, ó. R$10 esse aqui, folha nativa. É uma marca que eu não conheço, né? Mas é barato. Parece ser boa também. Tem esse que tem rosa mosqueta com amêndoas. Ó, o Monange também tá um pouco... Nossa, gente, olha isso. Monange tá R$7,80. Agora eu estou chorando, viu? Porque tá bem mais barato. E tem o de frutas vermelhas, né? Que eu tava usando. Meu Deus, perfeito. Ó. Tem esse aqui também que eu nunca vi. Esse aqui é o Anti-Sinais. Tá bem barato também. Tem esse rosinha aqui de R$7,80. Ó, amiga, estou aqui na parte de esfoliante corporal, vou tentar achar um baratinho. Tem esses aqui da Labotratic, que tá custando R$20,49, R$20,50, né? Eu gosto, só que eles estão bem caros. Tem o de morango, que é uma delícia. O de capim-limão que eu comprei também, que é muito bom. E vamos ver se eu acho um baratinho aqui, né? Ó, tem esse aqui de R$15,00. Dessa marca aqui, Ideal. Comenta aqui se vocês já usaram essa marca, o que vocês acham dela. Ó, amigas, achei esse aqui de R$10. Essa marca aqui eu nunca testei, só que ele tá bem baratinho, né? E tem várias fragrâncias também. Ó, tem de maracujá. Acho que vou levar uma fragrância que eu ainda não usei. Acho que vou levar essa aqui, ó. Vou levar essa de baunilha. Eu ainda não tenho nenhum esfoliante corporal de baunilha. Achei essa aqui bem interessante. Vou levar essa aqui. Ó, Labotrash tá bem mais caro. Tá custando R$31,49. E tem de capim-limão. Amigas, eu encontrei também um outro barato, que é esse aqui de R$13,00, ó. Eu tenho um dele, eu gosto bastante também, dessa marca Porã. Tem esse de pitaia. E também tem esse aqui, ó, de manga rosa. Bem diferente, né? E de baratinho também tem esses outros aqui, ó, da Biosoft, que tá custando R$15,49, né? Esses são os três mais baratinhos de hoje que eu encontrei. Aí tem essa fragrância aqui, apricote. Tem pitaia e romã. Morango, vou dar spoiler pra vocês. Minha fragrância favorita, viu? De morango. É surreal de boa. E tem a fragrância de melancia, gente. Perfeita também. Eu amo. E todas as comprinhas estão aqui. Então eu vou abrir com vocês. Mostrar tudo que eu comprei, tá? Bom, então vamos lá. Vou começar mostrando pra vocês o sabonete Lux que eu peguei. Esse sabonete é um sabonete corporal, tá bom? E eu peguei esse aqui porque ele é novo, né? Eu queria testar com vocês. Olha o cheiro dele. É assim, gente. Surreal de bom. Tem um cheiro, assim, de flores. Ai, é muito bom, gente. Eu amei. Então, vamos para o preço. Esse aqui, mulher, custou... Deixa eu ver aqui o preço dele. Cadê? Sabonete Lux custou R$9,19, tá bom? Ainda tive um descontinho de centavos nele. Vamos para o segundo. Eu peguei um hidratante corporal, porque no spa day, gente, numa rotina de banho, não pode faltar hidratante corporal. E, gente, eu falei pra vocês que eu ia pegar o outro lá, né, que era o da Scala. Só que na hora, aí eu falei, não, vou levar Monange, porque minhas amigas conhecem Monange, é fácil de encontrar em farmácia, mercado também. Esse aqui, ele já tem um cheiro mais docinho, tá? Tem um cheiro de frutas vermelhas. Mas pra quem não gosta desse cheiro, tem o Detox, que é muito refrescante, tem cheiro de capim-limão. Ele custou, gente, R$14,99. Eu nem tinha visto esse valor, pra mim era menos. Vamos para o shampoo, tá? O shampoo, eu escolhi esses dois aqui da marca Soft, que é uma marca própria do Carrefour. Então, vocês não vão encontrar esse aqui no Carrefour, tá? Não tem outros locais. Gente,
Esse é uma delícia o cheiro. Cheirinho de lavanda mesmo, sabe? Super gostosinho. E esse kit aqui, ele me custou, o shampoo foi R$8,99 e o condicionador foi R$9,99. Ó, passei na Goya porque eu não tinha encontrado esfoliante corporal lá no Carrefour. Então, lá na Goya, né, eu costumo comprar meus esfoliantes lá. E agora, gente, ele custou, deixa eu pegar o preço aqui pra mostrar pra vocês. Esse aqui custou R$10,49, gente. Tem esfoliante que é mais barato, tá? Vocês encontram mais barato em outros locais. Tipo, eu já encontrei esfoliante de R$ 6, gente. Juro pra vocês. Quem mora principalmente em São Paulo, lá na 25, nossa, é só o que tem, gente. Esfoliante de 6, de 7, de 10. Então, sim, tem várias opções baratas. Esse esfoliante aqui me impressionou muito por ser de R$ 10. Um cheirinho de baunilha, realmente. Peguei essa fragrância que eu achei bem interessante para testar com vocês também. E por R$ 10, gente. Olha o tamanho desse potão. Então, gente, todos esses produtinhos, né, no total deram R$ 53,65. Só que dá para você economizar esse valor aqui se você pegar, por exemplo, o hidratante vocês vão achar cerca de 7, R$ 8 por aí, tá? Então, vocês vão economizar um pouquinho mais até. Não vai sair esse valor. Sabonete, como eu falei pra vocês, eu peguei um sabonete também novo, que foi um pouquinho mais caro. Então, isso aqui também vocês conseguem economizar, tá? Na hora da compra, pegar um mais acessível. Isso tudo aqui dá pra montar uma rotina de banho perfeita. Pra quem quer começar a gravar conteúdo também, não tem tanto dinheiro pra investir, né? Dá pra começar aos poucos. Ou somente pra você que quer uns produtinhos pra se cuidar final de semana. Pra ficar cheirosa, né? Pra se agradar. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Comenta aqui se vocês querem mais conteúdos desse tipo. Se vocês querem que eu faça comprinhas com R$ 100, com 200. Comenta aqui, tá? Deixa a opinião de vocês sobre esse vídeo que vocês acharam. Trago pra vocês, minhas cheirosas. É só vocês comentarem, tá bom? E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Ah, e logo mais tem spa day, tá? Eu sei que vocês estão me pedindo para trazer muitos spa days. Gente, já tô produzindo spa day. Vai ter spa day nesse canal. Vou voltar, tá? Sei que eu fiquei o quê? Um mês, 2 meses sem postar um spa dayzão. Mas vai voltar. Se acalmem. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Deixa o like, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Muito obrigada por vocês estarem sempre aqui comentando, interagindo no vídeo. Eu sempre leio todos os comentários, tá? Apesar de não conseguir responder todos, mas estou sempre lendo os comentários de vocês. Mil beijos, amo vocês e tchau!